Um dos maiores e mais poderosos senhores de Gondolin foi Excellion nos dias antigos. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre Excellion, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Clique no botão Seja Membro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Excellion era o chefe da Casa da Fonte, uma das 12 casas nobres de Gondolin. Ele exercia também a função de guardião do Grande Portão de Gondolin. A maior parte das informações sobre Excellion estão na mitologia mais antiga de Tolkien, no Livro dos Contos Perdidos, que faz parte de A História da Terra-média, o mesmo material que foi republicado mais recentemente em A Queda de Gondolin. Isso significa que, talvez, nem tudo o que Tolkien escreveu sobre ele foi recepcionado pelas últimas versões da história. Porém, não há problema algum em se considerar a lenda mais antiga naquilo que ela não conflita com os materiais mais recentes. É aquele velho trabalho de hermenêutica que sempre fazemos aqui. Agora, para explicar o nome Excellion, eu preciso fazer um adendo sobre as línguas. O Gnomish era uma das línguas antigas criadas por Tolkien. Seria falada pelos então Gnomos, o velho nome dos Noldor. Evoluiu até se tornar o Noldorin, e finalmente acabou virando o Sindarin. Pretendemos fazer vídeos próprios sobre as evoluções da língua do Tolkien aqui no canal. Pois naquela língua Gnomish, Excellion significa Senhor das Fontes, onde Excel é nascente. Na fase do Noldorin, Excellion vinha de Ete, lança, e Thela, ponta de lança. Portanto, seria algo como ponta de lança ou cabeça de lança. O nome evoluiu no Sindarin para Aegthelion, derivado de Aeg, afiado, mais Thel, intenção, resolução, com mais On, o sufixo masculino. Significa algo como aquele de vontade aguçada. Contudo, Tolkien anotou que, como a versão primitiva Excellion já tinha sido usada numa história publicada, ou seja, lá no Senhor dos Anéis, para os regentes de Gondor que se chamavam Excellion, Tolkien resolveu deixar o velho Excellion como estava, como uma forma arcaica do nome próprio em Sindarin. Como eu falei antes, Excellion era o senhor da Casa da Fonte, e seu povo encontrava deleite em diamantes, sendo que a prata de suas vestimentas era a mais bela à vista dos outros. É dito que Excellion possuía a mais bela voz e o maior talento musical de todas as pessoas de Gondolin. Em 472 da Primeira Era, Excellion lutou lado a lado de Turgon na Batalha das Lágrimas Inumeráveis, Nirnaeth Arnoediad, liderando uma parte das forças de Gondolin. Durante a derrota dos Noldor, ele defendeu um flanco enquanto Turgon recuava. Após sobreviver à desastrosa batalha, Excellion retornou à Cidade Oculta. 23 anos após a Nirnaeth Arnoediad, Tuor e Voronwë chegaram em Gondolin. Depois de levados por Elenmaquil através dos Sete Portões, são postos frente a frente com Excellion. De pronto saíram Cavaleiros das Torres, mas à frente dos da Torre Norte vinha um montado em um cavalo branco, e apeou e veio caminhando na direção deles. Por alto e nobre que fosse Elenmaquil, maior e mais soberbo era Excellion, Senhor das Fontes, naquela época guardião do Grande Portão. Todo de prata estava trajado, e em seu elmo brilhante estava fixada uma ponta de aço encimada por um diamante. E quando seu escudeiro lhe tomou o escudo, este cintilou como se estivesse orvalhado de gotas de chuva, que eram, na verdade, mil pinos de cristal. No primeiro momento, Excellion negou passagem a Tuor, porém mudou de ideia quando viu a armadura de Vinyamar e ouviu a menção a Ulmo, que disse que o Senhor das Fontes não deveria se opor ao Senhor das Águas. Em 520 da Primeira Era,
as hordas de Morgoth caem sobre Gondolin. Excellion foi um dos grandes líderes guerreiros da batalha. O único relato detalhado está na versão mais antiga de A Queda de Gondolin, publicado primeiro no Livro dos Contos Perdidos, e depois no livro próprio. Durante o cerco da cidade, Excellion liderou seu povo para a batalha acompanhado pela música de suas flautas, e grandes foram os danos causados ao inimigo por suas longas e brilhantes espadas. Ele e suas tropas fizeram sua entrada pela parte sul de Gondolin, após terem sido mantidos anteriormente na reserva. Tão terrível era sua voz ao comandar o desembainhamento das espadas e as matanças que se seguiram, que seu nome se tornou um terror entre o inimigo e um grito de guerra para os Eldar. Lutando bravamente lado a lado com Tuor e sua Casa da Asa, eles expulsaram os orcs até que o portão quase foi recuperado. Disse que o povo de Excellion lá matou mais dos Gobelins do que os que jamais caíram em todas as batalhas dos Eldalier com aquela raça. Excellion estripou dois capitães dos Gobelins com um único golpe, e ainda rachou a cabeça de Orcobal, o principal de seus campeões, até os dentes. Vieram os Balrogs, e Excellion matou três deles, cortando com sua espada o ferro e ferindo seu fogo. No entanto, os dragões reforçaram o exército de Melkor. Em menor número, eles tiveram que recuar. Ao fazer isso, o braço esquerdo de Excellion foi ferido e seu escudo caiu no chão. Tuor o carregou enquanto eles se juntavam aos líderes restantes na Praça do Rei. Naquele lugar estava a Grande Fonte do Rei, e Excellion recuperou suas forças bebendo dela. Enquanto sete dragões lideravam as forças inimigas em direção à praça, o exército restante de Gondolin começou a recuar. Todos menos Excellion, que permaneceu perto da fonte mantendo sua posição, de forma que foi lembrado como o mais valente em todas as canções ou em qualquer conto. Lá, Gothmog, o Senhor dos Balrogs, sobre o qual falamos tudo no TT 389, derrotou Egalmoth. Mas Excellion veio entre eles, apesar de estar pálido como aço. Durante o duelo, Excellion foi ferido na mão e perdeu sua espada. Gothmog estava prestes a desferir um golpe com seu chicote quando Excellion saltou e enfiou a ponta de seu elmo no corpo de Gothmog. Entrelaçando suas pernas com as do inimigo, ambos caíram na Fonte do Rei. Gothmog morreu lá com Excellion, afundado por causa de sua armadura de aço. Mais tarde, durante a fuga dos exilados de Gondolin, o jovem Earendil perguntou sobre ele, dizendo que gostaria que Excellion estivesse lá para tocar sua flauta para mim ou fazer-me apitos de salgueiro. Por acaso ele foi na frente? Depois de saber da morte de Excellion, ele chorou amargamente e disse que não se importava mais em ver as ruas de Gondolin. Então é isso, pessoal. Essa foi a história do mais valente de Gondolin, Excellion da Fonte. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo. Quem esqueceu de se inscrever, se inscreve. Toca no sininho e não perca mais nada. Curta nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, no Instagram e também visite o nosso site www.tolkientalk.com.br. Sejam membros do TT escolhendo escudos de ferro, gálvora ou ouro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!